ponto de vista. Apoio Grupo Mendes. Olá, está começando aqui mais um Ponto de Vista, você sempre conferindo com a gente, acompanhando conosco, né, neste horário da 1h30 da tarde, horário do almoço, e a tradição do debate político, das discussões, dos temas que são importantes aqui para a nossa cidade, temas que formam a pauta aqui da região metropolitana, e os assuntos diversos, cada vez mais quentes, eu diria fervendo, da política nacional, não é? Decretada a prisão do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, liberado pelo TRF4, Sérgio Moro canetou em 20 minutos, decretou a prisão que vence hoje, né? O horário para o ex-presidente Lula se entregar em Curitiba, né? na Polícia Federal, evidentemente, né? E segue, são 1h30 da tarde nesse momento, que a gente começa o programa sempre ao vivo aqui na Santa Cecília TV. Por enquanto, parece estar marcado só uma fala dele, não é? A partir das 16h, lá na porta dos sindicatos metalúrgicos em São Bernardo do Campo, na verdade, onde a história política de Lula começou, não é? Grande líder sindicalista, presidente dos metalúrgicos, enfim, e depois criou o PT, foi presidente do PT, deputado constituinte, essa coisa toda que todos nós já sabemos da história incrível, não é? Do ex-presidente Lula. Bom, não se sabe se ele vai se entregar, se ele não vai se entregar. Disse o Paulo Okamoto, que é o presidente do Instituto Lula, que o Instituto não tem dinheiro, que o ex-presidente também não tem dinheiro, porque as contas estão bloqueadas, as aplicações financeiras dele também, imóveis, essa coisa toda, não tem recurso financeiro para pegar um avião, um ônibus, um táxi e ir para Curitiba. Então, sei lá o que vai acontecer, né? Pode ser que, gentilmente, a Polícia Federal se ofereça para ir buscá-lo lá no sindicato. Mas, ao que tudo indica, não é? Um grande cerco humano vai se formar no entorno ali do sindicato. O que vai acontecer, como eu costumo dizer sempre aqui no encerramento do Ponto de Vista, né? Ou quando repito o mantra de todos os dias, que a hora do programa estiver na reprise, a gente não sabe o que aconteceu ao longo da tarde, está aí uma grande interrogação, né? Hoje também a gente tem que destacar a renúncia do governador Geraldo Alckmin, que vai disputar a presidência da República pelo PSDB, agora 14h30, e a posse, não é? De Márcio França, foi prefeito de São Vicente, vereador, foi deputado federal, não é? Gente nossa aqui da região metropolitana. Eu sinceramente desejo ao Márcio toda a sorte do mundo, que faça aí um excelente governo e que consiga aí forças, né, para fazer uma boa campanha e quem sabe se reeleger para 4 anos mais. E na capital paulista também assume hoje a prefeitura de São Paulo um outro filho da terra, um outro político da nova geração aqui, né, como é o Paulo Alexandre, prefeito de Santos, ambos do PSTB, surgiram juntos aqui na cidade, filho da terra também. O Bruno Covas também foi deputado estadual, deputado federal, enfim, hoje é vice-prefeito e vai assumir a prefeitura hoje à tarde também. A gente deseja, do fundo do coração, muito sucesso, muita sorte ao Bruno Covas, a grande e das mais difíceis missões que é gerir, administrar, enfim, prefeitar a cidade de São Paulo, a maior metrópole, não é, que a gente tem na América Latina, enfim, e uma das 5, 6 cidades do planeta. A coisa não é fácil, tá certo? Sucesso ao Márcio, né? Que Deus o ajude. Sucesso ao Bruno Covas também e ao Geraldo Alckmin, que eu já disse aqui inúmeras vezes, tenho um enorme respeito, um homem sério, honesto, honrado. Eu acho que merece voos mais altos, né? Vamos ver daqui para frente como é que se comporta o eleitor e como é que o partido também, né? Os tucanos vão se relacionar aí para tentar abrir o leque. A campanha eleitoral de 2016 talvez seja a mais importante da nossa história. Bom, a gente com muito prazer recebe aqui 2 advogados da área trabalhista. Com muita satisfação volta aqui conosco a doutora Thelma Rodrigues para falar aí sobre, especialmente, né, sobre a medida provisória que, em tese, ia minimizar aí determinados artigos da reforma trabalhista que são considerados inconstitucionais. Ela está para vencer aí, a gente não sabe se vai ser necessário emitir uma nova, o que vai acontecer, o pessoal está ligado aí esperando uma resposta, e a questão dos trabalhadores portuários, né, que tem aí esse drama do intervalo de 11 horas, se dizem prejudicados, situação muito complexa. Tudo bem, Thelma? Prazer revê-la. Prazer é todo meu,
Boa tarde. Bom, eu estou sempre dizendo que jornalista ultimamente tem que trabalhar 24 horas, porque são notícias nacionais, nossas aqui da região. Eu, como advogada, já estou encontrando dificuldade de atualizar tudo, mas hoje, em especial, eu queria estar aqui para falar sobre esse intervalo, né, no nosso porto aí, que está sendo muito discutido, porque o nosso porto é o maior da América Latina e nós precisamos olhar com muita atenção o que está sendo resolvido aqui. Essa questão do intervalo, inclusive, eu saí do centro agora, os portuários estavam fazendo um protesto em frente à Prefeitura Municipal. Praça Mauá? Na Praça Mauá. Então, como a gente vai tentar falar um pouquinho aqui sobre esse intervalo, que é o que está sendo discutido aqui na nossa região, mas como o Botorão falou, são inúmeras notícias aí que o jornal aqui tem que informar aí a nossa sociedade. Mas eu vou tentar falar um pouquinho desse intervalo e esclarecer as dúvidas, né? Tentar, porque infelizmente é uma situação que ainda precisa ser discutida e muito bem discutida. É verdade. Bom, e quem participa conosco para colaborar também com esse tema, com essas discussões todas que envolvem especificamente a área trabalhista, também o advogado Anderson Souza, que é doutor em Direito do Trabalho e advoga também já há bastante tempo, colega aqui da nossa Thelma Rodrigues. Tudo bem, Anderson? Boa tarde, Botorão. Boa tarde, doutora Thelma, minha grande amiga já de décadas. Longa data já, muitas. Não fala isso. Não, é? Verdade. Vou perguntar a nossa idade. Data a todos os telespectadores, agradeço a oportunidade por estar aqui para esclarecer algumas questões do Porto, onde eu trabalhei por cerca de 10 anos, até me formar. E muito preocupado com essa situação dos trabalhadores avulsos, que de todo o país, não só daqui, mas de todo o país, que praticamente carregam esse país nas costas e faz com que as riquezas do mundo cheguem aqui e que as nossas vão para o exterior. Então é algo que deve ser bastante refletido para que, mais uma vez, esta laboriosa classe não saia prejudicada nessas brigas onde apenas o que está em interesse é o capital financeiro. Tem brigas aí que um entra com soco, com um punhal e o outro só com a cara, né? Infelizmente, as coisas no Brasil acontecem, muitas vezes acontecem assim, né? Marcos Santana está lá na ponta, sempre atento, conferindo aí as redes sociais, as transmissões que fazemos aqui no Ponto de Vista e a sua participação com a gente também. Tudo certo aí, Santana? Tudo certo, acompanhando perplexo o que acontece no Brasil. Acho que hoje estamos testemunhando um fato histórico, que é a prisão de um ex-presidente da República, que fez um governo muito bem avaliado, saiu com uma avaliação de 80%, líder nas pesquisas eleitorais, e vai ser preso. E quando quem acompanhar a reprise, tudo que falarmos aqui já vai estar completamente desatualizado, mas realmente é um dia histórico, e a expectativa de vamos ver como é que se desenrola o dia de hoje. Eu quero cumprimentar você que nos acompanha agora ao vivo, convidar você a participar do programa, mandando sua pergunta, crítica, sugestão, pelo Facebook, Ponto de Vista com Edgar Buturão, ou por e-mail, contato@pontodevista.tv.br. O programa também pode ser acompanhado ao vivo pela internet, santaportal.com.br/tv. Os programas anteriores ficam disponíveis na internet também, no nosso canal no YouTube e na nossa página no Facebook. E você que nos acompanha a reprise, às 20 horas, uma boa noite. Pois é, boa noite para você que está na reprise. O mantra vale hoje mais do que nunca, né? Sabe lá Deus o que vai acontecer entre o final do programa ao vivo aqui às 12h30 da tarde e o início da nossa reprise às 20 horas, 8 da noite, não é? Com relação à prisão do Lula, muita gente que diz que ele vai se entregar, eu acho que não vai se entregar, porque me parece já agendada e definida uma fala dele, não é? Aos correligionários, ao pessoal do sindicato, dos metalúrgicos, aos petistas de maneira geral, pessoal do PCdoB, pessoal de partidos à esquerda que estão lá apoiando ao Lula. E uma curiosidade das mais fantásticas, essa foi ótima. Eduardo Suplicy quer ser preso junto com Lula. O que você acha disso, Théo? Você acha que o Sérgio Moro vai permitir isso, não? Olha, em primeiro lugar,
eu quero colocar que ele foi um presidente da República, como informado aqui pelo nosso colega, teve índices de aprovação. Nós temos que respeitar a história, né, do Luiz, né, do Lula, conhecido. E eu tenho visto muita chacota, mas eu acho que é um momento assim, triste da nossa história, né, de ver nesse momento um presidente que em certos momentos todos sonharam num Brasil melhor quando ele iniciou. Eu não sou petista, não votei no Lula, mas você compartilha dos sonhos que a população, teve com Lula. Então, ele está envolto nessa população que sonhou com ele, que imaginou um Brasil melhor, que todos nós gostaríamos. Eu lembro de um colega que falou, olha, se ele não fizer por mim e fizer pelos mais necessitados, nós até... Então, eu acho que tem muita gente que realmente vai estar lá, vai querer ser preso junto com Lula, vai querer morrer defendendo Lula, porque ele está nos desejos, nos sonhos dessa população que sonhou com esse Brasil melhor, que nós também sonhamos aqui. E quem não fica triste hoje de ver um Brasil dessa forma? Com o presidente indo para a cadeia, com o presidente nessa situação. Então, é muito triste, eu acho que é um momento triste aí da nossa história. Nós já compartilhamos em números. Eu não estive, né? Eu sou um jovem. Quando, na época de Getúlio Vargas, credo, tal. Eu tá acho lá que longe. Foi muito triste. Mas eu comparo hoje, realmente é uma história triste para o nosso país, é muito triste ver essa situação. Imagina um presidente com toda a história que ele teve, inclusive o que eu lembro muito é quando o Barack Obama chegou para ele e falou, poxa, você é o cara. Então, assim, hoje a gente vê, olha, ele é motivo de chacota, a gente vê em redes sociais, então acho que é algo assim... Eu acho que a política no nosso país, Botirão, tem que ser levada mais a sério. Esse então, é um dos grandes dramas, né, que o país vive. Eu acho que, né, não é motivo de chacota, não é motivo de piada. Eu acho que é motivo de luto, de tristeza, da gente ver essa situação. Agora, todas as provas, tudo, os processos que ele está respondendo, nós vivemos numa democracia. Então, nós temos que respeitar as decisões judiciais. Agora, até hoje mesmo, nós aqui lá fora estávamos divergindo a respeito das provas. Olha, eu não concordo com isso. Mas nós vivemos numa democracia. Então, nós temos que respeitar as leis. Então, para que eu acho que não haja aí uma revolução civil, ou seja lá o que for, eu acho que nós temos que realmente ter serenidade nesse momento. E entender que é um momento difícil que o país está atravessando e para que os governantes, os nossos juízes tenham agora muita responsabilidade que agora está nas mãos desse judiciário realmente a justiça ser feita, né? Até uma levanta um tema bastante interessante, não é? Que eu não havia pensado nisso. O Suplicy levantou essa bandeira aí, que quer ser preso junto com o Lula. Claro que o Moro não vai permitir que isso aconteça. E se for preso, só quer ser preso, só vai ficar lá na cela, lá, jogado às traças. Não vai ficar junto com o presidente Lula. Agora, e se todo mundo resolver ser preso com o Lula? Aí você levantou um assunto, uma coisa que pode... Porque vai ser feito um cerco humano ali, né? Me parece que é isso que está pintando no momento. Se realmente o ex-presidente se negar a ir a Curitiba e se entregar, claro que a Polícia Federal... vai ter que ir lá buscá-lo, né? Se esse cerco humano não permitir, né, falar, para levar o Lula vai ter que levar todo mundo, não sei o que, que vai acontecer. Né? É exatamente isso que nós temos que ter muito cuidado agora, porque, como eu já tinha dito, as pessoas, elas sonharam com esse presidente, elas acreditaram nesse presidente, elas acreditam nesse presidente. Então, eu acho muito perigoso
Eu acho que tem que ser muito bem analisado, né, esse contexto. E as autoridades, que agora cabem as autoridades, né, que estão com esse cumprimento aí, dessa prisão, tentar resolver isso de uma questão que seja uma situação pacífica para todos. Eu só ouvi o Anderson aqui sobre esse tema, depois o Santana complementa aí, Anderson. Você acha que o Moro vai permitir que o Suplicy seja preso junto com o Lula? Acho que não, né? Acredito que não, mas é triste você chegar numa situação dessa. Eu aqui confesso, né, diante de todos e para quem quiser, realmente eu acreditei no discurso da defesa da ética, da moralidade, de todos aqueles princípios que estão lá no artigo 37 da Constituição, que trata da administração pública. Votei nele nas duas eleições. Votei na primeira eleição para Dilma, embora eu não seja petista, não estou filiado a nenhum partido, quero distância de todos eles. Mas eu acreditei naquele discurso. E seria leviano de qualquer cidadão brasileiro não acreditar no que foi feito durante, pelo menos, nos dois mandatos dele. Ou seja, nós tivemos uma época de pleno emprego somente comparável ao milagre econômico da época do governo militar. Nós tivemos trabalhadores tendo possibilidade de melhorar um pouco a sua vida. Os índices, pelo menos de fome no Brasil, que eram alarmantes, se não foram erradicados, melhoraram, mas pelo menos foram diminuídos bastante. Então, isso a gente não pode negar. Então, nós vemos hoje uma pessoa que conseguiu chegar a esse ponto de ser praticamente idolatrada por mais da metade do povo brasileiro, não até a população, mas o povo brasileiro, e hoje estar numa situação dessas, realmente há uma torcida para que ele seja preso e tudo. Mas, ao mesmo tempo, é de se lamentar, porque a democracia, se não abalada, ela sai arranhada, pelo menos. Para mim, embora eu não vi o processo, eu não li, mas por tudo que foi apresentado, pelo menos, na minha visão, foi uma coisa casuística, porque, se eu não me engano, existem vários processos demorando anos para serem julgados. De repente, uma pessoa ser julgada em primeira e segunda instância em apenas 6 meses... como deveria ser todos os processos, né? É uma coisa, no mínimo, estranha, certo? Principalmente em se tratando de um judiciário que, a exemplo dele mesmo, a cada dia cai no descrédito. Vejo isso, esse fato da não entrega espontânea dele às autoridades policiais como um fato perigoso, porque o país está dividido, os ânimos estão acirrados e nós não sabemos as consequências disso, como disse aqui o restante da mesa. Até a noite, muita coisa pode mudar. E aí, Marcos Santana? Diga, Butrão, na sua fala inicial, você chamou a atenção para a velocidade da expedição desse mandado de prisão. Foram 23 minutos entre o Supremo Tribunal oficializar que negou o habeas corpus do ex-presidente Lula e o juiz Sérgio Moro colocar sua decisão de mandar prender o Lula no sistema do Poder Judiciário. Foram 23 minutos. Né? E eu quero chamar a atenção para uma coisa que eu acho muito importante, que é o seguinte: o Brasil hoje está dividido em 3 grandes grupos de pessoas. Existem aqueles que amam o Lula incondicionalmente. Se o Lula for flagrado numa câmara de segurança assaltando um banco com uma metralhadora, vão achar que o Lula é inocente. Por outro lado, tem outra parcela da população que acha que o Lula é culpado sobre todos os pecados, todos os crimes da humanidade, que o ódio é tão grande que faz que a pessoa fica cega sobre qualquer evidência, qualquer prova em contrário, qualquer coisa que contrarie a sua convicção, o seu ódio ao Lula. Existe uma terceira parte da população, que com uma graduação maior ou menor, que desconfia de tudo que acontece no Brasil e que vê com muita perplexidade. E eu me encaixo nessa terceira categoria de brasileiros. E me chamou muito a atenção, como
o nosso colega observou muito bem, a velocidade que tramitou o processo do presidente Lula. Porque veja só, a denúncia no caso do Triplex foi oferecida em março de 2016. A decisão do juiz Sérgio Moro foi dada em julho de 2017. E o julgamento de segunda instância, no TF4, foi feito em janeiro desse ano, né? Para você ter uma comparação, um caso extremamente complexo, que envolve empreiteira, contrato da Petrobras, foram mais de 70 testemunhas ouvidas, uma série de documentos, quebra de sigilo bancário, balanços de empresas, quer dizer, um caso extremamente complexo. O julgamento na segunda instância durou 154 dias. Você pode fazer uma comparação, existe um jurista que fez um estudo, uma comparação, e ele comparou o caso do ex-presidente Lula com o caso do Cid Barbeiro. O Cid Barbeiro, ele foi condenado por um caso simples de estelionato. Ele falsificava documentos de identidade para receber o seguro defeso no lugar de pescadores, que nem sabiam que ele tinha fajutado o RG dele. E o caso Cid Barbeiro foi julgado em 146 dias. Quer dizer, então é muito... É preciso desconfiar como esse processo do ex-presidente Lula correu. Porque não é defender o presidente Lula, é defender... Não estamos aqui no mérito, não é como, nada disso. Como os processos correm no Brasil. Porque se pode acontecer com o ex-presidente da República, pode acontecer com qualquer pessoa na primeira instância, se o juiz não for com a cara do cidadão. Se o cara falar, eu não gostei desse cara, não vou com a cara desse sujeito. Ele vai acabar condenado, vai acabar não dando o amplo direito de defesa, de coleta de provas e assim por diante. Então é muito preocupante. Eu acho que a população brasileira tem que ficar alerta a esse tipo de coisa. O que está em risco é o direito fundamental de cada cidadão, que é se defender na justiça. Lamentavelmente, a gente conclui, né, que isso é, obviamente, para tirar o presidente Lula, o ex-presidente Lula da disputa presidencial, que eu acho que ele nunca deveria nem sonhar em disputar essa eleição de 2018, ia ficar lá cuidando do Instituto Lula, do Partido dos Trabalhadores, indicar um candidato, apoiar o candidato, ou fechar com alguém do PCdoB, do PDT, e apoiar essa candidatura depois da tragédia que foi a indicação por parte dele da ex-presidente Dilma. O Anderson citou aqui, eu já citei muitas outras oportunidades que votei no Lula uma vez, né? E depois, na reeleição, com a história do Mensalão, não votei na Dilma porque achava ela completamente despreparada, né? Sem a mínima noção para governar um país complexo como é o Brasil. Acho que o Serra era um cara muito mais preparado. E depois da reeleição da Dilma, então aí foi uma tragédia, né? 2014 é para botar, já falei, é para botar na prateleira, para nunca mais se repetir um segundo turno desse tipo. Dilma e Temer numa chapa contra o Aécio Neves na outra. Deus nos livre. Vamos para o intervalo, a gente volta já já para falar do trabalhador portuário que vive aí o seu drama também, em instantes. Existe um lugar em Santos, onde você encontra os empreendimentos mais fascinantes da região. Um lugar amplo, aconchegante, feito para oferecer o melhor atendimento para você. Um lugar que reúne as melhores opções residenciais e comerciais nos bairros mais nobres de Santos. Um lugar que a gente nem precisava dizer, porque você já sabe. Central de Vendas Grupo Mendes, Rua Guaiaó 55, Aparecida. Venha fechar um bom negócio para abrir as portas do seu novo lugar. Sabia que agora mais estudantes têm direito à isenção da taxa de inscrição do Enem? Para saber se você tem direito, basta entrar aqui, na internet, em enem.inep.gov.br/participante. E se for o seu caso, você pode fazer o pedido de isenção até o dia 11 de abril. Mesmo quem pedir a isenção, vai precisar fazer a inscrição do Enem depois, hein? Ministério da Educação, Governo Federal. Espiritualidade em debate. Nesta semana, Giovanna Campos recebe o médico psiquiatra Flávio Braun Fiorda. Sexta, 6 da tarde, aqui na Santa Cecília TV. Sequência aqui do Ponto de Vista, Thelma Rodrigues conosco, aqui o doutor Alexandre Souza também, ambos advogados trabalhistas. Anderson, perdão, eu estou com o Alexandre de Moraes na cabeça. Não é? Anderson Souza, advogado também especialista na área de trabalho, né? Doutor em Direito do Trabalho. E o trabalhador portuário continua vivendo aí esse drama do intervalo de tempo, né? Da sua função, né, Thelma?
Então, o que é que acontece? Essa história do intervalo das 11 horas, ela já é muito antiga aqui na nossa comarca. Isso se iniciou lá em 2006, quando o MPT, o Ministério Público do Trabalho, juntamente com o OGMO, também já numa questão de fiscalização do horário de trabalho, por questão de saúde do trabalhador, enfim. E hoje culmina mais uma vez essa proibição e deles gozarem desse intervalo legal, lógico que é legal, de 11 horas entre uma jornada e outra. Contudo, o que que acontece? Ele é um trabalhador avulso, então ocorrem inúmeras excepcionalidades nesse trabalho. Como, por exemplo, vamos supor um dia que ele não possa trabalhar porque está chovendo, aquele trabalho é cancelado. Ou outras situações também que estão, inclusive, nas convenções coletivas que foram assinadas. Só que agora o OGMO, ele vem levantando essa questão jurídica, que com a reforma, agora já é sobre uma outra legislação, informando que não é possível mais ele fazer essas dobras aí, ou seja, ele tem que descansar, respeitar esse intervalo de 11 horas. Só que aí fica uma questão, por que agora? Porque segundo a nova legislação trabalhista, a reforma, ele tem que, saúde do trabalhador. É uma questão que é prejudicial, tendo em vista que pode fazer mal para a saúde do trabalhador, que pode prejudicá-lo. Só que eles se esquecem de um detalhe, as excepcionalidades, que às vezes tem que trocar, às vezes muda a função e ele não dobra, cancelamentos de trabalho, inúmeros imprevistos que acontecem no porto. E que ele fica prejudicado na sua remuneração, e muito prejudicado. E a briga deles hoje então nós vamos ter esse intervalo, só que, tudo bem, eles podem até ter esse intervalo, mas vai ter garantia de ganho? Aí eles estão brigando nessa situação. O que ocorre? A garantia eles também não querem dar, que eles têm embasamento também. Os portuários têm embasamento, segundo a OIT, a convenção que foi... que já foi acordada desde 1993, que teria que ter, que se retirassem esses trabalhadores, até inclusive por conta da modernização dos portos, teria que ser garantido uma renda mensal, que são essas diárias que eles estão reclamando nesse movimento. Então hoje, resumindo, esse intervalo que eles querem, que seria... que o OGMO quer que seja obedecido, essas 11 horas, que não sejam mais feitas essas dobras, porque às vezes eles fazem 6 horas, depois mais 6, aí passa para um outro ponto e vai mais 6 horas, eles não querem mais, eles querem, olha, 11 horas, eles têm que respeitar essas 11 horas. Só que, e o ganho do trabalhador? Quer dizer, na prática, então, ele encerra uma atividade às 19 horas, por exemplo. Então, ele tem que esperar para retomar a atividade... Após as 11 horas. 11 horas. Esse intervalo, ele faz... 7 da manhã, 8 da manhã. Exato. É isso? Exato. Só pode voltar... Após as 11 horas de um intervalo, esse descanso. Só. Seja qual for a jornada que ele fizer, eles fazem aqueles turnos que é das 7 às 13, das 13 às 19, das 19 à 1, e assim vai. Porque o trabalho do porto, ele é 24 horas, ele não para. Então, ele já 24, tem esses... Isso. Ele já tem esse rodízio implementado, né? Segundo o trabalho deles lá, que eles vão para a parede, eles tiram a numeração, a fiscalização do OGMO. Enfim, eu sempre falo, precisa ir lá no porto fazer uma aula para você poder entender a escala deles. E em decorrência dos anos que a gente vai trabalhando aí com os portuários, a gente vai entendendo um pouquinho. Eu não digo que eu já seja uma expert, mas a gente começa a aprender um pouquinho. PhD. Então, o que acontece nessa questão? Eles perdem, porque eles não têm mais essa garantia. E hoje, a questão ela ficou tão difícil, porque nós podemos até apelar para a situação que o país está vivendo, de crise de trabalho.
como que agora eles querem aplicar esse descanso, tendo em vista que, como nós estamos observando aí, o mercado de trabalho está muito difícil. Você, às vezes, eles têm até um outro trabalho em outro local. Mas, devido a essa crise até que nós estamos vivendo, está muito difícil para eles conseguirem agora se organizar e, sei lá, ter um outro trabalho. Contudo, eu acho que aqui a lei ela é bem clara no meu ponto de vista, Buturão. Ela sim. É clara. Ela garante, sim, uma renda para eles. Porque você não pode agora, olha, não vai mais ter um intervalo, vai ter que cumprir e acabou. Não dá para trabalhar dessa forma, não dá para seguir essa linha. Então, essa está sendo a discussão no Porto. Então, eles estão em paralisação ainda, eles estão fazendo inúmeros protestos aí na cidade, foram em Brasília também, através aí dos seus representantes, discutir essa questão, tentar reverter essa mudança. Mas que, ao meu ver, amparado na reforma trabalhista, amparado na nova lei, ela não tem nenhum amparo fático ou jurídico. Até porque eles dizem, sempre existiu uma convenção que garante as excepcionalidades. Então, ou seja, na nossa reforma diz o quê? Não é mesmo, doutor Anderson, que agora o acordado é sobre o legislado? E que dirá ainda na questão do intervalo? Que então, até se agora, você acordar 8 horas agora, de agora o intervalo descanso, eles queriam negociar numa jornada. Se você acordar 8 horas de descanso, trabalhador com empregador, funciona, vale o acordo, não as 11 horas que a lei determina, ou estou errado? Tudo que for acordado, agora vale sobre o legislado. Aí o doutor Anderson já, espera um momentinho. O Anderson já não está gostando muito do que a gente está concluindo aqui. Só aqui, finalizando o meu raciocínio. Então, garantindo aí essa garantia de trabalho, que nesse momento aí, até de modernização dos portos, nós estamos sempre lendo diariamente recorde de exportações. Hoje mesmo eu estava lendo em alguns jornais e está dizendo sobre superávit, sobre a balança que está sempre positiva aqui nos nossos portos. Então, será que agora, nesse momento, o trabalhador vai ser prejudicado mais uma vez? E aí, Anderson, como é que é essa história? Está discordando da gente aqui, eu acho. Bom, eu começo pelo fim. Respeito a prejudicar os trabalhadores, isso é clássico, é público e notório. Realmente. Isso é clássico, né? Será. Né? Mas, assim, entrando um pouco na parte doutrinária e histórica, mas até o senhor Dias Toffoli, Hans Kelsen, deve estar se revirando no túmulo pela deturpação que ele fez da teoria pura do direito. Toda a legislação, seja ela qual for, ordinária, convenções, acordos, regulamentos de empresa, ela tem o seu fundamento de validade. E qual é? É a Constituição, seja ela qual for, de qualquer país. Seu fundamento de validade é a Constituição. E a nossa Constituição brasileira, no seu artigo 7º, que fala dos direitos sociais, e ontologicamente, ou seja, numa ordem, certo? E essa ordem ela é lógica, lá no seu artigo, no seu inciso 22, ela fala sobre as normas de higiene, saúde e segurança do trabalho, certo? E lá no seu inciso 26, ela fala do respeito às convenções e acordos coletivos. Pois bem, só que isso vem depois das normas de higiene, saúde e segurança. Essas normas estão previstas na CLT. Pois bem, o que ocorre? O artigo 66 da CLT fala realmente nessas 11 horas, a doutora Thelma tem razão, realmente é legal, certo? E está dentro do que está na Constituição, diz respeito à segurança, aliás, à saúde mental, à rigidez física do trabalhador. Porque o que ocorre? Trabalhar 6 horas e descansar 11. Com a reforma, estavam muito reclamando da supressão daquele intervalo mínimo de 1 hora, passando para 30 minutos. O Benjamin Steinbruch, da Vale, chegou até a fazer uma entrevista, onde ele dizia, conceder uma entrevista, dizendo que nos Estados Unidos
um trabalhador ele consegue teclar e comer ao mesmo tempo. Tudo bem, pode ser que lá funcione. Mas o grande problema, e isso é a preocupação talvez do Ministério Público do Trabalho, é com o quê? É que com esse excesso de horas trabalhadas, isso vai refletir e todo mundo vai acabar pagando. Por quê? Um trabalhador cansado não vai ter o mesmo rendimento e pode provocar um acidente do trabalho. A conta vai para a Previdência. Quem vai pagar? Todos nós. E aí o que é pior? Quem permitiu esse trabalho? O empregador. O INSS, através de uma ação regressiva, vai em cima desse trabalhador. Então, essa é a preocupação do OGMO, do SOPESP, acredito eu, ou seja, de não ser penalizado mais tarde, porque, por enquanto, estamos apenas... Com uma razão, eu não discordo da doutora Thelma, nesse momento de crise em que todo mundo precisa de trabalho, realmente temos que prestar muita atenção nesse problema. Agora, não estamos enxergando mais adiante, que é o quê? Simplesmente, esse trabalhador já cansado por aquele número de horas de trabalho, e é um trabalho cansativo, pesado, já trabalhei lá e sei como é que é, e mesmo que tenha suas excepcionalidades, e aí eu abro um parênteses, por quê? Essa de repente ter uma paralisação é muito pouco provável, porque a maior parte das cargas, hoje, 99% das cargas, elas estão em containers. Então é muito difícil, apenas, só pode ser que haja outro motivo, mas apenas a chuva, ela não é impeditivo para que aquela jornada continue. E o final dela, o que seria? De repente a pessoa ter a garantia do trabalho. O problema todo é que o órgão, através da Lei 8.630, que é uma verdadeira aberração jurídica, garantiu a roda grande, o rodízio. E o que talvez essas pessoas estejam pensando é que, bom, eu vou então parar meu trabalho, mas amanhã eu vou ter esse mesmo trabalho garantido. Mas peraí, e o restante que estava no rodízio? Então é algo que tem que ser sopesado, ponderado, principalmente sob o ponto de vista, volto a repetir, de saúde, higiene e segurança do trabalhador, para que mais tarde todos nós não soframos essa consequência. Igor Santana. Edgar, eu acompanho a questão do trabalho no Polo Santos desde a época que eu estava na faculdade de jornalismo, então eu conheço alguma coisa. E esse capítulo envolvendo a questão do intervalo do trabalho entre uma jornada e outra é mais um capítulo da novela que se arrasta há anos. Que eu, no meu entendimento, o grande objetivo dos empresários do Porto é simplesmente acabar com a categoria dos estivadores. Simplesmente extinguir os estivadores e transformá-los em mão de obra vinculada. Né? Uhum. E o grande risco disso daí é a precarização do trabalho e também o achatamento do rendimento salarial. Então, eu acho que é preciso que haja um grande entendimento. O poder público não pode se esquivar de manter esse diálogo entre os empresários e os trabalhadores para que essa transição, evidentemente, que o trabalho do estivador não é o mesmo que era há 50 anos atrás, quando a maior parte das cargas eram carregadas nos ombros, né, em sacas e assim por diante. Né? Vivemos o tempo das novas tecnologias, novos métodos de trabalho do quarta corpo. Geração, a quarta revolução industrial. Então, disse o Paulo Scaff aqui ontem. Os profissionais do Porto também têm que se atualizar aos novos tempos, mas isso que não significa que o trabalho seja precarizado, inclusive as relações, a qualidade do trabalho em si. Então, é preciso que se haja um grande diálogo para que também o empresário não sofra também pagando eventuais privilégios, mas também a classe trabalhadora, que é onde a corda acaba arrebentando, que é o lado mais fraco, seja prejudicada. Quer completar alguma coisa, Thelma? Inclusive, eles já estão, tiveram que ceder, na verdade, discutindo o que seria os 50%, que é o avulso e o vinculado, dentro dessa mesma categoria. Então, eles já têm vinculados, né, que podem retornar, lógico, porque eles ainda são avulsos, contratados por esses operadores,
e ficou 50% avulsos, que são os da parede. Então, essa questão, ela também, eles já até cederam, eles estão até perdendo espaço com o tempo nessa questão do trabalho no porto. E o que é interessante que o meu colega aqui está falando, o que eu acho é que, independente dos acidentes, independente do que ocorre, o que nós não podemos deixar acontecer agora é o mesmo que aconteceu lá na Uzi Minas, né? Salvo me engano, há 3 anos, acho que eu tenho até 3 anos atrás, que foram mais de 4 mil trabalhadores, né? Mais de 4 mil trabalhadores sem emprego, e que hoje Cubatão está sofrendo com com um número de desempregados enormes lá. E aqui, se a gente também não alertar, não negociar essa situação, nós também, o trabalhador portuário avulso vai ficar na mesma situação. Então, eu acho sim, tem que ser bem negociado. Um intervalo mais, voltamos daqui a pouquinho com a sequência aqui do Ponto de Vista. Em instantes. Existe um lugar em Santos onde você encontra os empreendimentos mais fascinantes da região. Um lugar amplo, aconchegante, feito para oferecer o melhor atendimento para você. Um lugar que reúne as melhores opções residenciais e comerciais nos bairros mais nobres de Santos. Um lugar que a gente nem precisava dizer, porque você já sabe. Central de Vendas Grupo Mendes, Rua Guaiaó 55, Aparecida. Venha fechar um bom negócio para abrir as portas do seu novo lugar. A Sabesp fornece água, coleta e trata esgotos em cerca de 360 municípios do estado de São Paulo. São mais de 300 cidades com excelência em saneamento em todo o estado. E as demais estão nesse caminho. No litoral, a Sabesp levou mais água com o sistema Mambu e é responsável pelo maior programa de saneamento e recuperação ambiental do litoral brasileiro. O programa Onda Limpa. Tudo isso trouxe mais saúde e qualidade de vida para as pessoas e bandeiras verdes para as praias. Cerca de 4 bilhões foram investidos no litoral nos últimos anos, o que reduziu a mortalidade infantil em toda a região e gerou muitos empregos. E não queremos parar por aí, queremos fazer mais, melhor e mais rápido. A Sabesp está em entendimento com as prefeituras para realizar mais de 1 bilhão em investimentos no litoral nos próximos anos. Isso é mais saúde e qualidade de vida para todos. Mais empregos na região. Sabesp e Governo do Estado de São Paulo. É com trabalho que a gente chega lá. Rumos e Desafios. Especial a cidade de Santos com Sérgio Williams e Gabriel Davi Pierin. Apresentação Marcelo Henrique. Sábado, 3 da tarde, aqui na Santa Cecília TV. Muito bem, de volta aqui ao Ponto de Vista, a gente com satisfação conversando com os dois advogados trabalhistas, né? O Anderson Souza aqui à minha esquerda, a nossa Thelma Rodrigues mais uma vez colaborando, esclarecendo aí temas importantes relacionados, claro, nessa edição mais à área portuária, trabalhador portuário, estivador de maneira geral. Acho que tem alguma participação conosco. Isso. É isso, Santana. Mariana Amaral de Souza pergunta se uma empresa tem o direito de alterar de forma unilateral a jornada de trabalho dos seus empregados, sem a celebração de acordo ou convenção coletiva. Então, eu estava aqui, porque nós estamos aqui hoje falando do porto, né, do trabalhador portuário avulso, que tem as suas excepcionalidades, que inclusive estão na convenção coletiva, e tem essa jornada, né? Na questão dela, a gente tem que respeitar a jornada estipulada pela nossa Constituição Federal, certo? Então, depende aí da forma que ela quer colocar. Mas qual é a jornada? Qual seria a jornada? Se ela for dentro da jornada laboral legal, eu não vejo nenhum óbice, não é mesmo, doutor Anderson? Desde que não seja prejudicial ao trabalhador. Porque nós temos, dependendo da categoria, hoje, por exemplo, a categoria da saúde, ela faz 12 por 36, sempre fez. Então, acho que aí depende muito da categoria que a gente pode colocar. Mas o meu ponto de vista é esse, Mariana. Se a jornada estiver dentro da legalidade, dentro da Constituição, as 8 horas, eu acho que não vejo
obstáculo nenhum. Mas a empresa pode alterar sem um acordo com o sindicato ou sem o... Então, mas aí... Um acordo com o trabalhador? Aumentando ou diminuindo a jornada então, nesse caso? Adivinha. Aumentando? Mas então, se ele aumentar a jornada, ele a senhora tem, é extra. Entendeu? Então, quer dizer, aí a gente caiu nesse ponto, tá? Mas depois a gente esclarece, dependendo da categoria, isso que a gente está querendo dizer. Por exemplo, ele tem as 44 horas semanais, tem que ser respeitado. Então, quer dizer, ele quer mudar, mas como? Não é verdade? Agora, o que a gente... A empresa pode, por exemplo, mudar, a pessoa trabalha de manhã, durante o dia, fazer a pessoa trabalhar à noite? Veja só, ela pode, o entendimento do Tribunal Superior do Trabalho é de que se ela trabalhava em jornada noturna, pode passar para diurna, o contrário somente por negociação. Noturna para diurna, tá, tudo bem. Pode. Diurna para noturno, porque tem que negociar, mais tá, claro. Pagando adicional. Tem que adicionar o noturno, né? Pagando adicional noturno. Exatamente. Ela pode reverter para o diurno sem discussão, aí não há discussão. Mas agora você fazer a pessoa alterar unilateralmente a jornada do diurno para o noturno, somente com consentimento expresso. Isso com a reforma está mantido? Já era assim? Não, continua. Continua, foi mantido. Isso não mudou. Eles não mexeram aí. Não foram tão drásticos então, assim. É. A gente está mais na mexeram na discussão. Eles mexeram no intervalo. No intervalo. No intervalo o quê? Para proporcionar em tese, né, entre aspas, o quê? Com que o trabalhador possa sair mais cedo do seu serviço, inclusive, em uma tremenda de uma atitude de má fé do governo, colocou uns comércios, inseriu uns comerciais na TV, de um casal, dizendo, agora eu posso sair mais cedo se eu usufruir do meu, menos do meu intervalo para almoço. Aí tudo bem, chega no final da jornada, bom, eu vou embora. Não, tem serviço para fazer aqui ainda. Então você não pode ir embora. Não, mas eu diminuí meu intervalo. Não interessa, ou você fica ou o emprego não é mais seu. A realidade vai ser essa. Também. Muito bem. Bom, tem uma medida provisória que anda preocupando todo mundo, né? Porque havia aquele acordo, né? Até me explicou isso aqui, algumas oportunidades, enfim, né? E que vários artigos, vários itens, né? Na visão de advogados, até de alguns juízes do trabalho, eram inconstitucionais e prejudicavam tremendamente o lado mais fraco, que é sempre o trabalhador, né? Não há dúvida com relação a isso. Mas essa medida provisória foi enviada pelo governo e parece que está caducando já, isso, Thelma? Em abril, porque é o que eu vou falar lá no início. O nosso Brasil está uma bomba. Cada dia são inúmeras novidades. Cada dia, né, uma bomba no sentido mesmo, dinamite. Então, o que acontece? Essa questão da MP, bem como da DIN, que nós estamos aguardando o julgamento, que seria da questão ainda das custas. A DIN ação direta de inconstitucionalidade, que foi lá proposta pelo doutor Janot, que nós estamos aguardando. O doutor Anderson só está aqui. estamos aguardando. A mesma coisa, a MP, que foi assinada lá pelo presidente, fazendo essas alterações que ajuda, mas não ajudou muito, principalmente na questão das lactantes, né? Que é muito importante isso daí. Bem, enfim, agora abril, o prazo já vai acabar. Com essa confusão toda no Congresso, no Brasil, o que está sendo votado? O que está sendo discutido? Então, ela vai perder totalmente a eficácia, porque que dia nós estamos? Hoje é dia 6 de abril. Salvo me engano, 23 de abril. 23 de abril é o último dia. É 23, né, doutora? 23 de abril. É uma segunda-feira. Então, nós estamos aí. Aí vai vigorar a lei como ela estava anteriormente, com todos aqueles problemas, né? Principalmente, alertando, principalmente da lactante, principalmente daquela parte que realmente precisava de mudanças, né? E, enfim, hoje é com muita preocupação que a gente vem falar desse ponto também. Mas hoje a minha preocupação, já falei aqui para o Boturão, foi muito, muito com essa questão dos portuários. Inclusive, alguns trabalhadores conversaram comigo, né, hoje, ontem, hoje, no escritório,
Doutora Thelma, tem um trabalhador em especial, que é o César, ele já foi membro, presidente, ex-presidente da categoria, vai no escritório, a gente sempre também está trocando ideias, porque a gente também aprende muito com eles, né, nessa questão do Porto, fica muito sensível vendo toda essa briga deles. Então, eu acho que é impossível, nesse momento agora, querer tirar essas dobras. E eu acho também, o doutor Anderson lembrou muito bem essa questão da saúde do trabalhador, de tudo que tem que ser analisado, mas eu acho que podemos todos chegar aí, eles, tanto o OGMO quanto o sindicato, chegar num bom senso e manter essa jornada. Até porque já houve redução, né, que eles estão brigando muito, já houve redução de 50% da mão de obra, eles já perderam muito. E discutir em tribunais, eles estão correndo o risco ainda de perder tudo, né? De perder absolutamente tudo. Então, tem que olhar assim, com muito cuidado e estar sempre alerta. É isso, né, Anderson? Agora, a questão dos portuários é uma coisa antiga, como disse o Marco Santana, e tem essa questão da modernização dos portos, né, que deu origem lá à medida... 8.630, lá atrás, anos 93, 94, quase que casa ali com a criação da implantação do Plano Real, até, né? E quando se fala em modernização, normalmente se fala em perda de postos de trabalho, né? Sim. Porque uma máquina, um computador, um aparelho qualquer faz o serviço de 4, 5 homens, né? Ou mais, né? E a gente vê pelos portos aí do mundo inteiro, poucos seres humanos se... mexendo e caminhando ali no entorno. Ou seja, há que se ter, como a Thelma colocou, um grande acordo, um grande entendimento, porque as pessoas não podem ser jogadas aí ao relento, né, de uma hora para outra. O retrato nosso aqui do centro da cidade de Santos, né, diz muito claramente, quando tínhamos 80, 70 mil trabalhadores, né, você via um movimento fantástico ali no centro da cidade, um número fantástico de lojas, né, comércio... bombando, né, como a gente costuma dizer, e daí para cá, com essas alterações todas, claro que o comércio da cidade foi aí se transferindo para os bairros, a gente está acostumado com essa realidade, Aparecida, Boqueirão, Gonzaga, enfim, né, mas a decadência foi muito grande, né. Até porque, inclusive, a doutora Thelma tem muita razão no que ela diz, até porque até hoje, desde a Constituição de 88, não foi editada a lei que está prevista no inciso 27 da Constituição, que trata da proteção em face da automação e diz, na forma da lei. A lei até hoje não foi editada, que diz respeito justamente à proteção dos trabalhadores em face da automação. A automação chegou, a tecnologia chegou para ficar, só que até hoje não temos nenhuma lei que trate da proteção do trabalhador em relação a essa automação. Então, mais uma vez, o trabalhador está perdendo. Aliás, você está com a CLT aí na mão, né? Isso, isso. A CLT continua valendo ou não? Olha, essa é uma coisa interessante, porque todo mundo dizia... Porque tem reforma trabalhista... Não, uma coisa interessante, que essa... Primeiro, praticamente 90%, eu não digo toda, mas 90% dessa reforma trabalhista, ela já está sendo, pelo menos incidentalmente, declarada inconstitucional pelos juízes de primeira instância. E realmente é. O discurso para essa reforma era de que a CLT ela era de 1943, atrasada, totalmente defasada. Mentira, balela, embuste. Por quê? A CLT ela tem 922 artigos. Desses 922, apenas 41 conservam a sua redação original. Em 43 nós tivemos o advento da CLT. Já em 49... nós já tivemos a Lei 605, que tratava do descanso semanal remunerado. E daí em diante, várias outras leis, até chegar na atual. Então a CLT... E as súmulas vinculantes também. Né? Além das súmulas, orientações jurisprudenciais... Orientação, emenda, lembra a emenda. Certo? Nossa. É tudo isso modificando a CLT, adaptando-se à época, às circunstâncias... Então, de atrasada, ela não tinha, nunca teve nada. Mas o discurso que foi vendido, e os trabalhadores e seus representantes, e principalmente nós, advogados trabalhistas, não tivemos direito a sequer voz para dizer, olha,
Não é nada disso que vocês estão falando. Nós tivemos oportunidade ao contraditório. Apenas quem falou foram os representantes do patronato e o governo. Resultado, esse discurso caiu nas graças do povo, sem ao menos eles saberem do que estavam lidando, mas agora vão começar a lidar com as consequências. Esse é o maior problema. Não nos foi dado o direito ao contraditório. E aí havia aí uma ideia que era vendida pelo governo, pelos representantes do governo, enfim, os deputados que defendem o governo Temer, o próprio ministro Meirelles, que a geração de empregos ia aumentar significativamente após, né, a confirmação, a consolidação, a promulgação dessa reforma trabalhista. E não se vê isso. Né? Realmente gerou, acho que cerca de 20 mil empregos no final do ano, empregos temporários, que sempre funcionou mesmo com a CLT, com a lei do trabalho temporário. Mas isso sempre existiu. A janeiro, quando acabaram as festas, finalizaram as festas, mais de 30 mil trabalhadores foram dispensados, porque simplesmente aquela circunstância cessou. Então, não houve nenhum incremento no caso da mão de obra, certo? Então, foi um discurso para a precarização do trabalhador portuário, do trabalhador em geral. E no que diz respeito à medida provisória 808, sequer foi nomeado, indicado pelos partidos, um relator e nem foi para nenhuma designada nenhuma comissão para apreciar a medida provisória. Então foi, na verdade, digamos assim, talvez até um termo pesado que eu vou dizer assim, mas um passa-moleque do presidente da República, porque ele realmente, quando foi aprovada a reforma, ele prometeu: não, eu vou editar uma medida provisória, porque há um acordo com o Senado, para que façamos algumas melhoras, entre aspas, nesta legislação reformista. Mas acho que isso foi feito de propósito, porque realmente nada foi feito, não foi nomeado relator, não foi designada a comissão, a MP está para caducar, mas amanhã, se alguém for reclamar, vai dizer: não, olha, peraí, eu fiz a minha parte, eu editei a medida provisória, a culpa é do Congresso, que sequer apreciou, mas tudo isso em conluio já com o próprio Congresso. E amanhã ele vai se eximir exatamente dizendo isso: olha, eu editei a medida provisória, se vocês não apreciaram, é problema de vocês. Agora, no artigo 62, que trata da edição de medidas provisórias, diz ali que caso não seja apreciado, o Congresso terá que administrar e dar soluções em razão das consequências jurídicas que a MP já provocou. Certo? Ufa, e até agora isso não foi... É que, na verdade, é só o desmanche da Justiça do Trabalho, porque foi a consequência hoje que nós vemos é isso. Reduziu o número de reclamações trabalhistas. Ah, reduziu. O empregado tem que... O advogado está cheio de mais trabalho para fazer, liquidar. Então, quer dizer, só veio mais trabalho, na verdade, para o processual. O direito processual do trabalho, nós que estamos ali no dia a dia, que estamos enfrentando toda essa dificuldade de poder ingressar, como que nós vamos fazer. Então, quer dizer, eu só vejo que essa lei veio só para, na verdade, desmantelar, acabar mesmo com a Justiça do Trabalho e para restringir as reclamações trabalhistas. Muito bem. Vamos aguardar aí, né, mais uma vez, que soluções viáveis, interessantes, que possam trazer bons resultados para os dois lados, aconteçam aqui no nosso Porto de Santos especificamente. Vamos ver, o final de semana promete ser quente aí, né? Uma sexta-feira fervendo no Brasil, politicamente, não há dúvida nenhuma, até em nível policial, infelizmente. E a gente vai acompanhar, né? Acompanhar, esperamos com muita calma, né? Que não haja nenhuma catástrofe, nenhuma desgraça aqui no país neste final de semana. Ô Anderson, foi um prazer recebê-lo aqui. Espero que volte outras oportunidades. Valeu, viu? Eu é que agradeço. Certo, espero poder voltar aqui com a minha colega, grande amiga de muitos anos, doutora Thelma, para que possamos assim discutir e encontrar soluções para esses diversos problemas. Obrigado. Thelma, prazer também mais uma vez, hein? Prazer é todo meu. Eu tentei falar um pouquinho do avulso. Espero que eles tenham, que os telespectadores tenham compreendido um pouco, porque a matéria é difícil. É complicado. E que Deus nos abençoe, né? Porque nesse tumulto todo que nós estamos vivendo aí,
E foi mais um prazer estar aqui com vocês. Sempre bom receber a Thelma, prazer receber aqui o Anderson. Santana está sempre conosco e a gente junto com você de segunda a sexta, né, sempre ao vivo, ponto de vista aqui na Santa Cecília TV, às 13h30, 1h30 da tarde, e a reprise às 8h da noite. Obrigado, gente. Valeu. Tchau.